Fala galera, como vocês estão? Sejam todos bem-vindos de volta ao canal. E hoje nós vamos dar continuidade com a nossa série de gameplay, Chefe em Casa. Bom galera, 6 da matina e vamos acordar aqui com notícia boa porque fomos promovidos a macro-influenciadora, ganhando agora 55 por hora e a gente recebeu um bônus de 500 simoleons. Foi bom, tá? Isso foi bom, precisávamos mesmo. Estamos com um total aí de 1.351. Maravilha. Em compensação, a casa tá podre. Pelo amor de Deus, preciso limpar isso daqui e arrancar. Olha a poeira. Ave Maria. Vendemos o tapete também. 213. Bora enviar pro Plopsi. Vou dar uma investida nos tapetes, tá? Não agora. Hoje nós vamos investir na batedeira, comprar alguns ingredientes pra gente começar a pegar firme aí nas nossas vendas e finalmente vender comida. Comida que dê dinheiro, comida que dê lucro. Na escola, eu vou aproveitar os momentos de que não estamos estudando, né, na sala de aula, para estudar aqui culinária. Hoje é sexta. Hoje é o dia do baile, não é? Ah, eu até queria ir, mas gente, eu acho que eu não vou. Vou ter que passar aí o primeiro baile, quem sabe no segundo a gente vá, mas no primeiro eu acho que eu vou me estabilizar primeiro, né? Enfim, bora pra escola. Bom, chegamos na escola. Deixa eu já correr pra cá. Antes que alguém venha encher o meu saco. Temos aí 2 horas pra estudar. Fazer promoção combinada em local. Acho que eu vou fazer isso aqui agora. É coisa rápida, só usando o telefone, né? A gente faz aqui a combinação. Aqui, ó. Pronto. E tem mensagem no meu coelho social. Página inicial. Nossa, ela tá que atualiza aqui. Eu tenho. Ué. Bom, não entendi. Vou adicionar a galera aqui no meu coelho social. Agora que somos macro-influenciadores, a gente precisa trabalhar o nosso coelho social também. Então já tem aqui alguns amigos adicionados. Depois a gente vai fazendo aí postagens. Ó, bora fazer a promoção combinada. Preciso atingir nível 4 na habilidade de carisma e empreendedorismo. Tá. Vamos lá, começar a estudar. Eu acho que eu vou cozinhar. Acho que eu vou cozinhar. Eu acho que eu vou aprender aqui ler o livro de confeitaria. Dependendo, a gente consegue fazer aí uns cupcakes, uns negócios no forno, que pode ser que traga um lucro bem do bom pra gente, tá? Porque o The Sims atualizou, agora a gente pode fazer cupcake no forno, não precisa daquela máquina gigante, pode, né? Então eu acho que pode ser uma boa. Mas olha, hoje com certeza a gente vai precisar comprar ingredientes. Isso é um fato. Rapazinho da cozinha quer falar comigo. Pedir comida. Que pedir comida o quê, menina? Você comeu em casa? Você não tá com fome? Vai pedir comida pra quem gastar? Vamos tá estudando isso? Bora fazer o que eu pedi pra você fazer? E de quebra hoje é prova. Ai, a criança. Vai fazer amizade. Aqui, ó. Fazer amizades. Vamos ver se ela finalmente conhece uma criança com que ela possa interagir, né? E conversar, brincar principalmente. Nossas notas aqui tá como aluna nota 7 do ensino médio. Tá bom, 7 do quê? 5, 4, 3? Né? Então tamo bem, tamo tranquilo. Nossa, e essa habilidade de confeitaria estudando tá subindo não, uma lerdeza que eu acho mais fácil a gente produzir os cupcakes que vai subir mais rápido. Na prática mesmo, né? Na teoria, tá demorando muito. Enfim, bora pra aula. Olha, eu lembro que antes, a sexta-feira, que é o dia de prova, sempre dá umas bugadas, né? Que era melhor a gente mandar o sim sozinho do que a gente vir. Será que ainda tá assim ou eles arrumaram? Enfim, vamos ver. Vamos descobrir aqui agora. Oxe, ela me levantou aqui! Ouvi música alta! Oxe! Ela fez a prova ou ela parou a prova no meio? Do nada, que menina maluca! Olha, gente, ter que lidar com adolescente rebelde, olha, tanto na vida real quanto no The Sims, é complicado. Você vai estudar sim, menina. Eu, hein? Era pra ter feito a. Mas. Ah, tanto faz. Acho que ela já tá. Opa! Olha, isso pode ser divertido. Xander Brown quer ir ao baile com Amanda Herrera como amizades. Será que ela aceita? Ai, minha desculpa de não querer ir no baile assim, porque eu não tinha sido convidado, né? Agora eu tô sendo convidado. Eu vou. Ah, eu acho que eu posso dar uma passadinha assim, só pra ver como é, o que é que tá acontecendo, entendeu? Eu vou falar, é claro. Amanhã é sábado também, a gente vai ter o dia inteiro pra focar no nosso trabalho, né? Pois eu vou bem abrir aqui o coelho social. E eu vou mandar uma amizade pro Xander. Xander Brownie. Vamos enviar uma mensagem. Ah, uma mensagem
Agradora, assim, né? Vamos ver se ele respondeu alguma coisa. Ok, aqui. Vem aqui, me vem, é? Da próxima vez, eu quero cartaz, tá? Aquele cartaz de querer ir ao baile comigo. Quero um pedido mais extravagante, tá? Não quero pouca coisa, não. Olha aqui, sentou do nosso ladinho. Coraçãozinho. Acho que ele leu a minha mensagem. Acho que ele leu a minha mensagem no coelho social. Vamos discutir culinária refinada, porque é um papo que a gente domina. Ou pelo menos a gente acha que a gente domina. A gente também não tá morto. Tamo, né? Uma situação complicada de vida. Mas morto a gente não tá. Então bora dar aquela elogiada na aparência e tal. Ai, como eles são bonitos juntos. Gente, vejo muito rei e rainha do baile. Que saco, eu nem queria ir pro baile. Agora eu quero até levar as coroas tudo. Imagina que mágico, o primeiro beijo no baile, depois da dança. Nossa, muito filme, clichê Disney, sessão da tarde. Nossa. Só falta a inimiga, a Tiffany, aparecer do nada, jogar raspadinha na cara dela, né? Praticar aquele bullying. Meu pai amado, a aula terminou, a gente chegou, é isso mesmo? Vixe Maria. Bom, minha nota vai cair provavelmente. Mas não tem problema, a gente pensa na nota na próxima semana. Nessa a gente meio que deu uma focada em conseguir os nossos materiais, as nossas coisas pra trabalhar. A Amanda teve um dia de avaliações complicado. Ela terá que estudar mais, tudo bem, já imaginava. Tá, hoje é o dia do baile, temos convite pra ir, acompanhante. Bom, vamos pra casa preparar as nossas coisinhas. Bom, chegamos. Bora o quê? Tomar aquele bom banho, ficar cheirosinha para o baile. Usa aqui, toma um banho de banheira. Criança, deixa eu te fazer uma pergunta. Fez amizade na escola? Fez, gente, ela fez duas amizades. Pode chamar pra vir aqui. Chama as duas crianças pra vir aqui. Gente, ela precisa ser criança. Do mesmo jeito que hoje a gente tá sendo bem adolescente, baile de escola, paquerinha, Nandinha vai ser criança. Ai, começou. Começou. Pior que a gente vai ter que arrumar. Substituir não, contratar serviço de manutenção não. Vou ter que eu mesmo consertar. Meu... Ai, ó, a criança chegou. Vai dar oi pros seus amiguinhos. Que linda a roupa que ela bota pra consertar a privada. A mesma que ela cozinha. Ah, tá, entendi. Não, tá bom. Não tá bom. Meu Jesus, meu Jesus. Nossa senhora, criança elástica. Opa, marco concluído aqui da aspiração? Ah, tá. Tô finalizando aqui, viu? Ó, sem querer. Ô, criançaiada, vá pra sala. Sai daqui, deixa eu consertar esse negócio em paz. Ó, já pipocou aqui a Zacarina no rosto dela. Ninguém merece. Hoje é dia do baile. Que horas que começa? Mano, eu acho que é 6 horas da tarde, não é? Jesus. Bom, eu não vou comer porque eu vou comer lá no baile. Lá eles dão comida de graça, né? Tá. Nossa, mas tudo laranja aqui, Deus. Tudo laranja por quê? Uma nota medíocre. Reduzida a pó. Privacidade invadida e não costuma ser assim por conta do quê? Da casa imunda. Sério que eu vou ter que gastar dinheiro com um aspirador de pó? Roubou aspirador 500, 1000, 190, 600, 180. Eu vou comprar esse de 180 aqui e vou ficar aspirando a casa, ué. Gastar 500, mano, não sei se vale muito a pena pra gente agora. Não, não, vamos usar esse. Eu só investi nele pelo fato de que a gente precisa estar com um humor bom, né? Pra poder fazer nossas coisas, cozinhar e tal. Onde que... Ah, lixeira é aqui atrás, deixa eu jogar fora. Enquanto isso, gente, as crianças estão aqui assistindo TV. Ai, aparece... Oh, meu pai amado. Olha, ela tá vindo batendo pé, ela vai quebrar minha casa de boneco. Se você quebrar a casa de boneco, eu vou quebrar a tua cara. Menina. Filha da mãe. A gente já não tem nada, você quer quebrar o que eu tenho? Olha que menina desgramenta. Eu vou na sua casa, juro pra você que eu vou quebrar todos os brinquedos. Caramba. Ô, gente, que horas que é o baile? Não é hoje o baile, não? Eu confundi as datas, é? Quero ir pro baile logo. Tem um monte de coisa pra fazer, tô aqui só enrolando. Ô, gente, o baile será na noite de sábado. Ai, como eu sou burra, achei que era sexta. Pois, já que é sábado, vamos voltar aqui ao nosso cronograma, né? Vamos ver aqui o que eu consigo fazer. Deixa eu ver, pra fazer tipo cupcake pra vender. Eu preciso de massa líquida.
Massa líquida, eu preciso da batedeira. Então vamos investir finalmente na batedeira, galera. Batedeira custa 750, gente. Precisava ser tão cara assim? Não precisava. Batedeira azul. Esse fogão tem como pôr azul? Ai, eu vou pôr azul esse fogão também. Combina mais com a cozinha. Me sobrou 644 simoleons. Preparar ingrediente. Eu preciso de farinha, leite ou ovo, açúcar. Massa líquida. Vegetais preparados. Vegetais preparados eu consigo fazer o quê? Eu vou fazer vegetais preparados só pra ver o que, que é que eu consigo fazer de comida com esses vegetais. E falando em vegetais, deixa eu colher tudo que tem aqui pra colher e regar também, que é super importante a nossa hortinha aqui. Ah, não preciso regar nada, não? Não, olha a criança chorando por conta da casinha. Menina, vai embora da minha casa, cadê você? Já foi embora? Tá mexendo no... Vaza daqui, vaza daqui. Brinca e interage só com o menininho aqui, ó, com o Charles. Ah, não! A menina vem e destrói meu negócio. Tem coisa pra fazer, sabe? Ó, já tá fazendo aqui. E aí, fez? Coletar ingrediente preparado. Tá, vai lá, vai coletar. Maravilha. Veio pro inventário. Ok, fala o que, que é que eu consigo fazer. Não. Vamos no fogão cozinhar. Vamos ver o que, que dá pra fazer com isso aqui. Aparentemente nada. Não, aqui, ó. Ramen com alga marinha. Aí eu precisaria de farinha. Aqui, ó, farinha e ovo, farinha. Ai, que interessante. Pois tá. Bora encomendar aqui algumas farinhas. O certo já seria o quê? Eu tenho uma galinha aqui em casa, sabe? Gente, eu posso ter mini ovelha? Aliás, mini cabra em casa? Mini cabra em apartamento? Será que eu posso ter? Eu vou pegar aqui, ó, 3 açúcares. Só 3. Só 3, por enquanto só 3. E vou pegar, tipo, sei lá, 5 farinhas. 5 farinhas. Vamos começar assim, tranquilinho, né? Vai me sobrar quanto aí? Uns 500? Olha, criança, eu falei que você ia só brincar hoje. Mas, na verdade, você vai continuar vendendo os sucos que a gente tem na geladeira. Tá? Faz essa boa pra gente, ó. Come aqui salada de frutas, que você tá morrendo de fome. Eu guardando aqui... estômago pra comer na festa, meu pai amado. Quem nunca deixou de jantar, de almoçar, porque mais tarde ia pra um lugar que tinha a boquinha free ali, que tinha uma festinha, que tinha coisa que ia ter comer. Quem nunca, né? Pois é. Bom, criança, é o seguinte, vai jogar todo o seu charme infantil de menino em defesa, falando, meu Deus, pelo amor de Deus, comprem meu suco, tá? Faz drama. Faz drama. Tipo Maria do Bairro. Pode fazer. Não esquece de falar que seu pai não deixa você sair da barraca até vender tudo. Meu Deus, a criança tá se coçando, ela tá doente. Era só... Aí, ó, fala que você tá doente, precisa de dinheiro pra pagar o hospital. Ai, meu Deus, que situação. Ó, o rapazinho, veio trazer minha comida. Aceita e entrega aí, mulher. Levanta, acorda. Pelo amor de Deus, tá muito cedo. Obrigado, seu Jesus. Valeu, muito obrigado. Tchau, pode sair da minha casa. Quero ver o que, que eu consigo fazer aqui. Olha, peraí, eu consigo aprimorar, hein? Acrescentar inquebrável, auto-limpeza, mistura rápida. Tá. Agora eu consigo fazer... Ai, a massa líquida, eu preciso de leite ou ovo. Beleza, eu tenho 536. Deixa eu ver se a gente tem um pet. Se a gente tem um pet, por que não ter um pet? Comprar mini cabras e mini ovelhas. Eu consigo ter do apartamento. Eu vou ter uma mini ovelha, uma mini cabra, no caso, no apartamento. Homem, vai embora, mete o pé daqui, hein? Você é estranho. Vendi lá, vendi. Opa, isso. Segue na venda, pelo amor de Deus. Mais uma. Isso, galera. Tá sol, tá quente. Pega minha limonada não, meu chá. Chá já... Homem, vaza. Eu, hein? Quer um estranho dentro de casa? Mini cabra. Quero uma mini cabra. 150 cada mini cabra? Perfeito. Gente, a gente vai ter uma mini cabra malhada. Quero uma mini cabra malhada. Comprei. Tá aqui? Colocar no... Eu consigo ter mini cabra em apartamento. Meu Deus do céu! Calma, deixa eu ver se é isso mesmo. Gente, tem uma mini cabra. Meu Deus, calma. Calma, que agora a gente tem uma mini cabra e a gente precisa de... coisa pra alimentar essa mini cabra. Olha, um comedouro custa 50 simoleons. Ai, que ódio. Botei as plantinhas pro lado e coloquei o comedouro aqui. Será que ela consegue chegar até aqui? Agora, cama. A cama já não tem como não ter, gente. Onde que eu vou botar uma cama de cabra aqui? De bicho, de animal. A não ser que eu diminua ela assim, né? Diminuo.
E põe aonde? No meio da sala? Imagina a nojeira. Não, pera. Na outra série, as mini cabra, mini ovelha, tudo dorme no chão, né? Então eu não vou... coisa não. Ela dorme no tapetinho aqui. Bom, vem aqui. Vamos conversar. Meu Deus, meu Deus. Já tem ordenhar aqui, gente. Já tem ordenhar. Mas eu vou socializar com ela primeiro, ó. Limpar, mini cabra. Vem demais. Aqui, deixa eu colocar... reabastecer. Custa 30. Nem é tão caro. Que bom. Ai, gente, olha. Ela já foi descansar. Já foi dormir. Não, tudo bem. Eu não vou acordar ela, tadinha. E a Amanda tá indo dormir. Vai dormir logo de uma vez, Amanda? Que você também, né? Tá podre. Jananda segue nas vendas. Já vendeu vários. Maravilha. É isso, gente. Vem. Vou até acelerar aqui. E, galera, eu recebi vários comentários falando faz a interação de venda com o cliente, que você clica aqui, a abordagem de venda e tal. Só que, gente, toda vez que eu faço abordagem de venda, o cliente fica chateado, fica revoltado, sei lá, dá inimizade e ele sai sem comprar nada. Pra mim, no meu jogo, fazer abordagem de venda não resolve nada. Olha, 00h30, faltam só mais 3 suquinhos aqui, chá gelado, chá cítrico, como que é o nome? Chá gelado. Só 3 chá gelados, gente, vai. Eu não vou deixar a criança continuar aqui, Deus. Chega, vai. Chega. Vem descansar, é bom que amanhã você já pode acordar mais tarde. Mas pensa pelo lado positivo, hoje você nem tricotou, né? Ai, acabou a comida, Deus. Acabou a comida, ela tá com um pouco de fome. Bom, amanhã você come, tá muito tarde pra comer, né? Toma seu banhinho, descansa, que amanhã é um novo dia. Bom, galera, 7 da matina, vamos tá acordando? Olha quem também já tá acordado aqui, nossa mini cabra. Qual nome daremos à mini cabra? Comenta aqui qual nome a gente coloca na nossa mini cabrinha. Deixa eu passar o aspirador nessa poeira, gente. Que saco. Olha que deu morango. Maravilha. Deixa eu colher tudo já. Eu vou arrancar as ervas daninhas. Já, já eu arranco as ervas daninhas. Minha mini cabrinha. Deixa eu falar com você. Conversar. Cuidado, limpar. Fome. Você tá com fome? Se tiver com fome, é só vir aqui e comer. Tá? Tentar ordenhar ela, meu pai. A criança tá quase fazendo xixi na calça, já corre pro banheiro, morrendo de fome. Já vou fazer comida, tá? Ó a mini cabrinha, dá oi pra mini cabra, olha só. Novo pet, é tipo um cachorrinho. É quase um cachorrinho. Olha o estado dessa pia, que nojo. Ô, cara, toda vez que eu venho interagir com a cabra, ela dorme. Toda vez que eu... eu tô achando que ela não quer ser ordenhada, viu? Enfim, vamos preparar um cafezinho da manhã aqui. Olha, agora eu consigo fazer bolinhos vegetais. Ah, mas vou usar farinha. Não, a gente ainda vai continuar na nossa dietinha da salada. Tá? Tamanho família. 5 frutas, tá. Bora, mulher. Ai, tem questão do trabalho também. Preciso fazer o quê? Anunciar atividade paralela online bem facinho. Isso é bom que a gente ganha 50 conto rápido. Ai, a criança tá mexendo no computador agora. Depois eu faço isso, então. A mini cabra acordou. Mas já foi deitar de novo, Deus. Você quer dormir? Será que eu vou conseguir interagir com ela? Eu já vou clicar pra ordenhar logo de cara. Se eu faço qualquer outra interação, ela para e dorme? Olha, a Robin tá chamando a gente pra ir na casa dela. Mas, Robin, não vai rolar. Ai, consegui! Consegui! Meu Deus do céu, olha o que a gente tá fazendo, meu Deus! A gente tem uma mini cabra dentro de um apartamento. Só por conta do leite da Pob. Meu Deus, cabrinha, sério, você vai ser muito feliz aqui, tá? Eu não vou te usar apenas. Olha, você me agradece ela limpando, escovando, conversando com ela, viu? Eu quero essa cabra extremamente feliz aqui nessa casa. Não admito outra coisa, ó. Deixa eu guardar aqui. Olha, eu vou chamar a Robin aqui. Ela me chamou pra casa dela, mas aí eu chamo ela pra vir aqui. Vamos se arrumar aqui e tal. E a Mila também. A minha ideia de chamar elas aqui... é pra Nanda pedir pra ela arrumar a pia, pra ela arrumar a casinha, pra ela limpar a pia. Vou conseguir? Não sei, mas a intenção é essa. Bom, vamos lá. Cozinhar. Consigo fazer queijo. Garrafa de... tá. Cupcake eu ainda... nossa, eu ainda não consigo fazer cupcake. Massa... a massa líquida. Preparar ingrediente, massa líquida. Agora eu consigo fazer a massa líquida. Bora fazer a massa líquida. Gente, é complicadinho. Pô, é muito legal isso. Você tem que ir pensando, vendo o que é que pega. Sério, joga em comida simples. Jogar com esse pacote e com comida simples é uma experiência bem diferente, é bem legal. Ó, deixa eu já fazer a apresentação aqui. Vai, Nanda.
Fala dela, fala com ela, elogia ela, fala, nossa, você é muito linda. Você é a melhor amiga da minha irmã. A que eu mais gosto. Ai, enquanto a massa fica pronta, vem aqui rapidinho e anuncia atividade paralela pra gente já ganhar 50 conto. Nossa, minha irmã fala muito bem de você. Ela fala que você é incrível. Quer brincar de boneca comigo? Deixa eu te mostrar minha casinha de boneca. Nossa, que pena, quebrou. Será que você consegue arrumar? Vamos ver se vai aparecer aqui. Apareceu! Ai, meu Deus, será que você consegue arrumar pra mim? Por favor. Ai, que maravilha. Perfeito. Ué, ganhei 10? 10 simoleons? 10? Como assim? Eu não tô ganhando 55 a hora? Por que eu ganhei 10 conto? Ai, ai, era só o que faltava, mas não tô nem aí. Tá, bora lá pegar a nossa massa. Caraca, que rolezinho. Perfeito, então eu já tenho massa. Ai, tô completando aqui. Ter um pequeno exame de cozinha, coletar ingredientes, preparando 5 vezes, estando inspirada. Ah, interessante. Então eu tenho as massas de vegetais e agora massa líquida. Beleza, mais uma vez, vamos ver o que que é que eu consigo fazer com isso aí. Tá, cupcakes! Perfeito! Cupcake de baunilha clássico. Eu acho que seria uma boa venda, né? Bolo de arroz. Bolo branco. Interessante. Churros. Olha, churros. Churros fresquinho. Quem assistiu Chaves? Pedi pra ela fazer o cupcake. Bora fazer então o cupcake. A gente usa uma massa líquida apenas pra fazer uma bandeja. Se for, perfeito. Deixa eu só conferir aqui. Isso mesmo. Então a gente consegue fazer 4 levas de cupcake. Olha aqui, gente, ela já fez. Nossa, ela fez muito rápido. E tá excelente. Meu, então o que eu vou fazer? Guardar pra eu vender vários. Vou continuar fazendo aqui cupcakes. Cabrinha, você tá bem? Tá. Fazer amizade Opa, é com a criança que eu queria. Quero que a Nanda faz amizade com a cabrinha também. Olha aqui, gente, ela faz muito rápido. Ela faz muito. Meu, tomara que dê um lucro bom nisso aí, velho. Na moral. Espero que valha muito mais a pena que fazer apenas salada, né? A salada de frutas não deu tanta grana. Eu espero que o cupcake tenha o seu valor. Bom, mais uma leva de cupcake. Agora vamos para a última leva de cupcake. E aí eu vou colocar para cozinhar com as duas. Brownie arco-íris, que habilidade 2 de confeitaria. Ah, não. É culinária ou confeitaria? Bom, não sei, mas eu consigo fazer brownie. Eu vou fazer. Ai, gente, pedi pra elas cozinharem juntas, mas elas estão paradas. Foi? Se mexeu? Bora, porque a minha intenção é subir a amizade. Aí, se mexeu, beleza. Bora, galera. Vamos, vamos, bora preparar. Gente, é a coisa mais simples do mundo. Ela só pega, taca no forno, espera e fica pronto. Aí, prontinho. Gente, que maravilha. Que rapidez. Olha, entregou muito aqui, tá? Esse é tudo excelente. Tudo excelente, então tá. Então já temos aqui. Cadê o. Ah, tá. 3 cupcakes. Um brownie arco-íris. E ainda tenho mais uma massa líquida. Opa, habilidade nível 4. Cupcake de boneco amanteigado. Gosto pelo fato de que. Creio eu que quanto mais habilidade, mais difícil é o prato. Logo, ele também é mais caro, né? Segundo a minha lógica, vozes da minha cabeça. Então, eu vou fazer esse cupcake de boneco amanteigado. Minhas amigas estão indo embora. Eu acho que elas vão se arrumar pro baile. Não, tudo bem. Eu também já vou começar a me arrumar. Deixa eu guardar. Colocar ela pra tomar banho, esconder acne, aplicar produtos de limpeza facial. E é isso. Botei a criança Nanda pra fazer lição de casa. Já tá finalizando também. Casinha de bonecas consertada, perfeita. A gente consegue brincar. Nossa cabrinha tá como? Tranquilinha? Bater um papo com ela. Tá tudo fluindo perfeitamente. Tô até um pouco assim, espantado. A cabrinha dá uns berros que me dá um susto. Eu desacostumei porque, como o rancho lá da outra série é tão grande, a gente não escuta. Mas aqui é o tempo inteiro. Parando pra pensar que a gente não consegue levar nossa barraca no. Na escola, não. Não, não, não vai. A gente não vai conseguir levar na escola. Bom, reagindo aqui a algumas mensagens. Beleza, beleza. Vou marcar a Robin em uma mensagem engraçada. E vou marcar a Mila em outra mensagem engraçada. Oxi, olha quem tá aqui na minha porta. Pode. Você veio me buscar já? Mas eu nem tô pronta. Você tá pronta? Você vai assim? Eu espero no mínimo um terno, tá? Agora que o negócio seja inesquecível, eu tive um filme Sessão da Tarde Disney, já falei. Eu vou dar uma paqueradinha nele. Só pra ele entrar no embalo, né?
E pô, dá o nosso beijinho lá na formatura. Formatura não, no baile. Robin apareceu também. Ô, gente, parece que vocês fazem parte de um grupinho mesmo? Acho que fazem sim, né? Todo mundo de amarelo, vocês perceberam isso? Tudo com a mesma cor, a galera? Gostei, mesmo sem querer, você vê que tem uma sintonia. O baile está começando, partiu o baile. Chegamos, calma. Nossa, como você tá linda. Visual rainha do baile, me desculpa, tá? Me desculpa, mas esse visual aqui é de rainha do baile. Votar para a realeza do baile. A gente, né? Óbvio. Eu não consigo votar em mim mesmo? Ai, ferrou. Brincalhão, eu vou votar no Xander. Mas muito na esperança de que eles votem em mim, meus amigos, né? Ai, ele aqui, ó. Mas que roupinha mais ou menos, viu? Que roupinha mais ou menos. Eu falei pra você que eu esperava um terninho. Bom, vamos tirar uma foto aqui pra ficar de lembrança. Tira uma foto com ele, mas também tira uma foto sozinha, né? A gente não sabe qual que vai ser do futuro, pelo menos você garante a sua fotinha ali. Ó, já vamos tirar. Aí a gente come uma coisinha. Eita, que começou, tá? Começou aqui a festa. Eu vou encher o bucho. Se desse pra ela fazer uma marmitinha pra levar pra irmã. Ó aqui a fotinha. Ah, depois a gente vem em casa. Agora vamos garantir aquela sozinha, né? É, ela tá batendo um pratão aqui, tá? Caraca! É isso, batendo um pratão com menina também. É isso, não vou me enrolar, não. Não vou me enrolar porque esse baile passa muito rápido, né? Eu acho que o baile deveria ser um pouquinho mais extenso. Porque ele piscou, acabou? Nossa, olha o visual dela. Meu Deus do céu, maravilhosa, tá? Olha a dancinha junta. Ela com a mão na cinturinha dele. Ai, meu Deus. Aí, já começou a cerimônia, gente, muito rápido. Poxa. Olha, nossa inimiga tá belíssima, tá? Ó o vestidão dela também. Veio pra bater de frente com nós. Gente, se ela ganhar a rainha do baile, eu vou ficar muito puto. Ai, não ganhamos. Ai, nem sei quem ganhou. Foi roubado isso aí, hein? Foi roubado, não gostei. Bom, mas vamos tornar o nosso baile especial e inesquecível para nós. Vamos dar o nosso primeiro beijo. Ai, que coisa linda. Olha, o Romeu quer ser nosso amigo, viu? Ele não sai daqui de perto? Tá bom, Romeu. Romeu é nosso amigo do olhar açucarado, já entendi. Acabei de perceber que as meninas não estão aqui, a Robin e a Mila. Convidei pra vir. Ah, muito tarde, né? Mas poxa. Ai, o Robin apareceu. Olha que linda. Tá, é que eu queria, sei lá, fazer os negócios com as meninas também, sabe? Não tem como pegar em conjunto, não? Vamos dançar em conjunto, então. Ai, acabou. Tá vendo? Esse baile acaba muito rápido. Elas demoraram pra chegar. Acabou. Vamos continuar a festa. Quer seguir com a farra? Sim, com amizades. Quero meus amigos, todo mundo junto. Olha, trocaram a roupa. Vieram pra onde? Vieram pro Pira aqui? Maravilha. Ah, Luke, não pode viajar pra gente. Ela deve ter pego carona com alguém, tá? Por isso que ela veio. Fora que a escola é aqui perto. A escola fica onde? Do outro lado ali, ó. Fica pra lá a escola. Tá perto. Mas é isso. Vamos sendo bastante adolescente hoje. Porque amanhã, minha filha, você vai trabalhar pra um senhor. Tá? Enfim, anda aí na roda gigante. Esta tarde, né? Eu acho melhor a gente já ir embora também. Meia-noite. Ontem, era 9 horas da noite, até 8 horas da noite você já tava querendo dormir. Aí agora é meia-noite, você tá querendo ficar na vá. Pois você vai embora agora. Vai, sai desse brinquedo. Não sai, cadê você? Aí, saiu. É, a gente se vê, viu? Bom, chegamos em casa, vamos descansar, vamos dormir. Criança, vai dormir também, tá com fome? Come um negocinho aqui. Eu vou colocar pra ela comer certinho, porque senão é capaz dela comer os cupcakes aí, os negócios que a gente fez pra vender. Então você come aquela comidinha bonitinha, gostosinha. E depois você vem naná. Você também, viu, dona Amanda? E expirou as meias aqui. Talvez amanhã eu volte a colocar lá. Ah, vamos dar uma olhada nas fotinhas? Fazer isso agora, gente, porque senão eu acabo esquecendo. Nunca mais a gente vê essas fotos. Pois é. Mentira! Nossa, foto sozinha. Belíssima. Foto com o menino. Afe Maria. Ah, ainda bem que eu tirei a foto sozinha, né? Que eu falei, graças a Deus. Pô, eu vou botar aqui, no, aqui, ó. Lindíssima. Eu, hein? Olha, que maravilhosa. Ah, me pô, esse menino aqui botando a mão na cara. Ah, vai cagar. Enfim, é isso, galera. Elas vão descansar agora. Bom, gente, é isso. O episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Não esqueça do like e comentário, que é extremamente importante, tá bom? É isso. Um beijão pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau.
tudo.